Chamar o professor Joca se tiver mais mosquitos e passar repelente. Tá bom. Ô, Amanda. Sim? É, como o acampamento é um lugar bem bom de fazer amizades, você pode ter mais amizades e... É, conhecer gente nova, né? E não ficar presa como você sempre fica. E deixar de ser tímida. Né, pode ser. Vou ver se consigo fazer isso. Você vai conseguir sim, Amanda. É só tentar. É claro, eu vou tentar sim. Bom, agora fique aqui no nosso lado que tá na hora da história. Eu posso contar uma história? Eu tenho uma história para contar. Pode sim, claro que pode contar. Não, eu que quero contar. Tenho uma história muito mais maneira. E é de terror, eu sei que vocês não querem escutar a história dela. Tudo bem, né? Fazer o quê? Eu não faço questão. Bom, era uma vez duas pessoas que moravam só em uma casa. Mas aí tinha alguma coisa errada com aquela casa. E acontecia coisas estranhas lá naquela casa. Era muito estranha. E daí, um dia, quando eles viram, eles estavam quietos em um quarto. E quando viu, o maior aconteceu. Pum! Ai! Alguém pulou em cima deles. Pim, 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 pim. O que é aquilo? Professora? Sim, Amanda? Eu preciso ir no banheiro, rapidinho. Podem continuar a história. Pode ir sim, Amanda, mas não demora. Que lugar é esse? Que estranho. Não tinha visto isso antes de vir pra cá. Quem é que tá aqui? Sou eu. Ai, que susto. Ai, você tá me derrubou, Amanda. Ai. Como sabe meu nome? Quem é você? Sou um poder sobrenatural. Melhor. É, eu sou um ser sobrenatural. O que é você? Acabei de te dizer. Um ser sobrenatural. Apareci na sua vida pra te dar poderes de gelo. Uau, que bacana.
Mas então eu não entendi. Como é que você sabe meu nome? Aí, Amanda, por favor, não faça tantas perguntas, é uma longa história. Ok. Olha, conheço todos os seus amigos. Mas pera, eu não tenho amigo. Eu sou solitária. Na verdade, não solitária. Tento fazer amizade, só que não deu certo. Eu sou muito tímida. Enfim, é o Daniel, Rafael, a Rafaela. Deixa eu lembrar. Quem mais? O Matheus e o Pedro. Isso é verdade. É assim, cada um deles vão ganhar outros poderes e você precisa chamar eles. Mas ninguém pode saber? Pode sim, bobinha. Tá bom, eu achei que tava em um filme. Vocês estão em uma série. Hã? Quem falou comigo? Não liga não, é a produção. Agora você chama eles. Oh, tudo bem. Bom, e acabou, mas tipo, eu não achei tão interessante porque eu não tenho medo dessas coisas, né? Matheus. Oi, o que foi? Tenho que conversar com você, vem cá. Comigo, Amanda? Bom, eu falei, entendeu? Entendi sim, vou chamar eles então. Caramba. E explica pra eles. Isso não é verdade, Amanda. Se vocês virem... Também não tô acreditando nessa baboseira de vocês, mas já que estão falando, eu quero ter certeza só pra zoar com vocês. Haha, é verdade sim. É mesmo? É sim, gente, bora. Vem! É aqui, gente. Agora, me explica onde. Aqui. Uou, que isso? Ela te explica. São ser sobrenatural. E cada um vai aparecer pra vocês e vai te dar poderes. Agora sim, vocês podem acreditar em mim. Ah! Olá, nós somos seres sobrenaturais que vamos te dar poder. E vamos para o lugar que vocês forem. Olá, amigos. Vieram dar energia pra eles. É claro, essa é a nossa especialidade. Uau, eu tenho uma neném. Nós não somos nenéns. Nós somos seres sobrenaturais que vieram pra vida da gente pra nos dar energia e defender a gente de qualquer coisa, blá blá blá, a gente sabe. Então não me faça fazer esse discurso novamente. Tia, eu juro, acredita em mim, era por aqui, eu vi eles. Viu, é? Sim, eles estavam falando de algo sobrenatural e alguma coisa do tipo, não entendi. Meg, se isso foi verdade que eu estiver falando, você está de parabéns por estar me informando. Sempre eu estou certa. Mas você viu, tipo, outra coisa? Não, não. Mas eu acho que eles estão ali, ó. Eu tô louquinha pra ver que eles levam bronca. Aqui, ó. Aham! Pegamos vocês! O que está acontecendo aqui? Falem a historinha sobrenatural de vocês pra professora agora.